Ressa. Força inimiga avistada no horizonte. Cruzador inimigo detectado. Concentrate fire on the designated target. Ara, どうしてもというのでしたら。Alarme de incêndio! Alarme de incêndio!
Nós destruímos um cruzador inimigo! Problema resolvido, senhor! Torpedos bem à frente! Nossa equipe tomou a liderança! Torre principal com dano crítico! Alarme de incêndio! Nossa equipe tomou a liderança. Torpedos a este bordo. Torpedos a este bordo! Alarme de incêndio! Problema resolvido, senhor! Nice work! Minutos.
passado, inimigo destruído. A equipe tomou a liderança.